Você já reparou que, quando o frio chega, os coleirinhos parecem estar em todo lugar, mas o canto deles simplesmente desaparece? Muita gente acha que eles sumiram, mas na verdade, o comportamento deles muda completamente no inverno. Vem que eu te explico esse mistério. O primeiro motivo é que o coleirinho é um grande viajante. Muitos dos que você vê agora no sudeste ou centro-oeste vieram lá do sul, fugindo do frio rigoroso. Eles migram em busca de temperaturas mais amenas, e por isso a gente vê uma concentração muito maior de aves nessa época. São os turistas do inverno. Outra mudança incrível é que eles deixam de ser brigões. No verão, o macho protege o território e não deixa ninguém chegar perto do ninho. Mas no inverno, eles ficam paz e amor e formam bandos gigantescos para procurar sementes juntos. É a estratégia de sobrevivência. Mais olhos no grupo ajudam a achar comida e fugir de predadores. E o silêncio? É que agora eles estão na famosa muda de penas. Esse processo gasta muita energia e os níveis de hormônios baixam. Eles ficam quietinhos, economizando fôlego e renovando o visual para voltarem a dar o show na primavera. Então, se você vir um bando de coleirinho por aí, saiba que eles estão apenas recarregando as baterias. E na sua região, eles já apareceram em bando ou o silêncio está reinando por aí? Comenta aqui embaixo!